Aqui é o Mestre Neri e vamos hoje ao vídeo da nossa série de 0 a 2.300. Então, pessoal, curtam aí, se inscrevam no canal, compartilhem, continue comentando. Estou gostando muito aí dos comentários aí do pessoal. Estou demorando um pouquinho para responder, mas vou responder todos aí. E vamos então a mais um vídeo da nossa série. Vamos começar com E4 e 5. Vou jogar um gambito do rei. Cavalo F3. Ele veio defender o peão. Bispo C4. Tem umas variantes bem antigas que mostra que não pode jogar G4. Essa variante que ele jogou aqui, sem dúvida, é das melhores. F5? Que novidade! Nunca vi esse lance na vida. F5. É, esse realmente é novidade. Acredito que já peão por peão tem cara de ser bom porque abre uma linha para a torre, né? Mas eu estou cogitando o próprio cavalo aqui em E5. Se peão toma, cavalo, cavalo E5, peão toma cavalo. Dama H5. O rei pode ir para E7 xeque, mas eu acredito que vai faltar peça, viu, para esse ataque ficar bem poderoso. Eu vou jogar um pouco mais simples mesmo, eu vou tomar, não vou sacrificar o cavalo ainda. Acho que a linha aqui que eu estou abrindo ela já compensa bastante nessa posição. O rei já ficou bem estranho. Vamos seguir com o desenvolvimento. D4. A grande ideia de jogar gambitos é isso aqui. Você sacrifica ali um peão ou outro e ganha muito desenvolvimento, às vezes, né? Dependendo do que acontecer, né? Muito desenvolvimento. E o melhor, né? Eu tenho a vantagem ali do rei exposto. É uma vantagem mais a longo prazo. C6 aqui ameaçou D5, que é um bom lance para fechar a posição, deixar o rei das pretas mais seguro. Estou calculando aqui o que que eu posso tentar fazer para não deixar isso acontecer. Pensei em D5, mas ele responde com o mesmo, mas eu vou jogar D5. Se ele responder com o mesmo, ele errou. Olha que interessante. B5. O plano de jogo do branco é abrir a posição. Então eu vou abrir a posição na frente do rei preto com xeque. Ele está com o meu bispo, mas é xeque. Cavalo tomou? Tenho que tomar muito cuidado. Parece que eu posso tomar esse peão, mas eu levo um xeque intermediário aí. Vou perder meu bispo. Então, infelizmente, não posso tomar. Infelizmente, não pode tomar. Se pudesse, posição preta estaria muito, muito complicada. Estou dando uma olhada, eu acredito que eu tenho uma pequena combinação. Bispo toma cavalo, única, torre toma pelo material, não posso ficar com bispo a menos, e dama D5. Eu vou atacar tanto a torre quanto o bispo. Vou fazer essa combinação. Acredito que não dá para defender os dois, não vi nada, claro. Às vezes um dama F6 aqui. Essa torre pode não ser tão importante no momento. Ele até achou um lance de cavalo que defende os dois. Mas acredito que agora eu arrematei, né? Cavalo E5 xeque, tá cravado. Aqui leva mate em F7. C8 entrega a torre. Levou o mate, né? Ficou até legalzinha essa aí. Vamos para a próxima. De pretas aí, vamos ver a escolha do nosso adversário. Peão do rei. Vou jogar a pique hoje. Dominou o centro, cavalo. Essa linha é muito fraca para o branco. É um ataque prematuro, muito cedo. Estou atacando o peão, estou dando um ataque duplo, né? Tá dando o garfinho aqui, né?
Essas linhas que atacam muito cedo vão contra alguns princípios, né? Pode funcionar com um jogador ou outro mais inexperiente, mas se pegar alguém mais preparado, não funciona. Eu não vou pôr o cavalo C6 que eu posso levar alguma cravada, etc. E o cavalo D7 eu ganho a possibilidade do C6 bem sólido, que é um movimento que tira os pulos aqui do cavalo branco. Assim é mais sólido. Assim realmente eu fico com um peão a mais. Olha lá, ó. Veio ele querendo cravar, ameaçou o bispo com o cavalo. C6, bem tranquilo. Foi um lance ruim, bispo B5, foi meio inocente. Tava na cara que eu ia jogar C6 aqui se fizesse isso. Vai ter que voltar a peça. E vamos seguir o nosso desenvolvimento. Nada de querer atacar peões, essas coisas aí. Vamos lá, G6 para pôr meu bispo ali e rocar. É o meu grande objetivo aí na abertura. Cavalo lá, bispo E7, tudo tranquilo. Cavalo C4 é bem tentador, mas eu vou segurar até rocar aqui antes de tomar essa decisão. Aqui tem um lance que parece ser feio. Roque tá maravilhoso. Mas eu vou tentar um golpe clássico que às vezes costuma funcionar e é um lance que tem sentido. Eu vou jogar A5, porque ele nem tem peão para poder bloquear meu B5. Eu ameacei B5, seguido de A4, ganho o bispo. Ele vai ter que gastar energia para defender esse bispo aí. Eu vou te falar que olhando assim, nem sei como é que defende. Olha lá, ó. Voltou. Já estou tendo B5, mas agora ele sim tem um A4 dele. Ele tem um lance protetor. Se eu avançar, tem duas defesas brancas, eu tenho só um ataque, né? Mas eu vou deixar essa estrutura parada aqui. B5, A4. Eu vou deixar essa estrutura aí. O cavalo C5 atacando o bispo. Vamos deixar, vamos rocar. Não deixa ele gastar mais um lance aqui. Já debilita alguma coisa. Mas esse é um truque que costuma funcionar em alguns momentos. Cavalo C5, ameacei o avanço que eu havia comentado. Se trocar aqui, eu tomo de bispo, tá tudo tranquilo. Dei uma liberdade para o meu bispo também. Estou ameaçando o A4 lá que eu comentei. Nem é lance para ganhar a peça, nada demais não. Mas é um lance perigoso, um lance que vai dar trabalho aí pro branco. As trocas são bem-vindas, estou com um peãozinho aí extra, ele acabou trocando, bispo retoma, atacou aí meu bispo. Vou voltar para G7, normal, sem complicar. G3 é um pouco estranho. Eu vou jogar um lance que incomoda o Roque no adversário. Olha que lance às vezes que chega a ser chato, ó. Bispo H3. Não que eu vou jogar aqui em G2, mas está sem Roque. Vai ter que fazer aqueles Roque artificial, né? Já tenho um A4 lá, mas eu estou aguardando um pouco. Se ele jogar A4, é muito bem-vindo, que eu tomo o bispo. E essa estrutura de peões que o branco ficaria, ela é vantajosa ao jogador das pretas. Bispo lá. Sem esse cavalo, a posição ia ser maravilhosa para as pretas. Vamos lá, vamos avançar. Demorou seguir o plano anterior. Ganhar o lance, bispo lá. Completamente única. Se não tivesse o cavalo de E2, nós tínhamos um A3 aqui bem duro para as peças brancas enfrentar. Porque o cavalo ia ficar isolado, né?
Vamos pôr a torre na coluna. Vou manter a de A, eu ainda acho que eu posso fazer alguma coisa aqui na ala da dama. Então joga de F aqui e mantém a de A. Cavalo atacou meu bispo. Opa! Tem cara de que tem alguma coisa. Se não fosse o bispo ameaçado, eu jogava o A3. Vamos lá, vamos atacar a torre. Cavalo F3 eu agradeço. Opa, pendurou. Pendurou, pendurou. Calma que pode ter lance melhor que tomar, né? Bispo cheque. E1. Não, não vamos tomar, inventar muito não. Toma mais um aqui. Agora é simplificar um pouquinho mesmo, né? Vamos trocar peça. Opa! Vamos trocar peça, não. O A3 chato que eu tinha falado, né? A3. Se tomar, o cavalo fica solto, né? Então, já ganhava um peão, um bispo G7, já era muito bom na posição, né? Atacou minha torre. Se eu tomar, ele toma a torre. Bispo toma e estou promovendo, hein? Não é hora de complicar, né? Tá tão bom aqui, vamos dobrar, vamos continuar deixando ele com problema. Acho que ficou legal aqui essa parte desses. Esses temas aqui ficaram bem, bem instrutivos, hein? É, agora. Estou ganhando o cavalo aí, né? No próximo tem que tirar o cavalo da ameaça aí, da torre, do bispo. Agora, vamos avançar aqui o peão passado, principalmente, né? Mais um pouquinho. Essa ameaça aí de torre pode ser rebatida de várias maneiras, né? Eu tenho torre aqui já ameaçando o cavalo e tenho torre cheque, cavalo toma torre cheque se tomar a dama, né? Vou ameaçar o cavalo, vou ser mais objetivo. Se tirar o cavalo de E, caiu a torre. É. Essa aqui complicou aí pro branco, né? Vamos tomar. Vamos tomar. Agora já poderia abandonar, já acabou a resistência, né? Não tem mais resistência. Vamos trocar mais um pouquinho. Torre D3 para fechar o rei e dar um mate rapidinho. É, foi legal, gostei. Essa aí foi bem instrutiva, ele pegou alguns temas. Vamos lá, peão dama nessa. Ixi, será que ele não vai jogar? Às vezes a gente faz um convite ali, sai, vai mexer em alguma página, ele voltou, deu tempo, sim. Jogar um gambito da dama aí. Defesa Tahashi, né? Essa defesa aí. É, foi utilizado aí pelo Kasparov ali nos matches contra o Karpov. E o Kasparov acabou abandonando a defesa Tahashi depois. Ela é arriscada, deixa o peão da dama isolado, né? G3 já é pro bispo ir para G2 e já mirar esse peão aqui. Opa, soltou o mouse. Aí, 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 essa soltada de mouse, hein? Ainda bem que ele já estava no automático e não ganhou nossa peça. Vamos lá, bispo G2 aqui. Nossa Senhora. Show de horrores, né? Vou tomar a peça, né? Vamos lá. Show de horrores essa aqui. Na internet é assim mesmo. Acontece cada coisa. Mas ele também foi meio sem noção. Vai fazer pré-move? Lógico que eu ia voltar o bispo, né? É, infelizmente estragou a defesa Tahashi. Ia ser um bom exemplo aqui. Ai, ai, gente.
Vamos lá. Vou voltar meu bispo para G2 tranquilamente. Organizar essas peças que ficaram tortas aí. Mirou o peão. Ele com cavalo E4 fez uma ameaça direta no meu cavalo. Vou tomar o cavalo dele. Se ele tomar o meu, eu tomei um cavalo. Então, não vai passar de trocas, né? Então trocamos. E deixar o cavalo aqui bem sólido, bem firme. Mantendo aí três peças contra duas. Ganhar um tempinho na dama. Eu não olho muito para peões. Assim, eu levo um truquezinho aqui. Levo um espetinho de bispo. Vou ganhar mais um tempinho na dama. Não é que eu estou inventando, não. É que tem que aproveitar essas chances que não é todo dia que a gente tem, né? De ganhar tempos, né? Nossa, que viagem. É, poderia abandonar aí já. Essa aqui já a palhaçada foi longe. Tava demorando ter uma soltada de mouse aí. O que que vamos jogar? Quero o cão, vamos lá. É, o bispo C4, não recomendo. Jogue D4, né? Ganha o centro. Tem 1 milhão de variantes boas aí para o branco. Essa variante aqui, acho que o branco perde um tempo sem tanto motivo. Né? Vou jogar com cavalo F6, cavalo C6. Aqui até foge um pouco da Caro-Kann, mas já que eu já ganhei aquele tempo, eu vou jogar aqui E5. A variante foi muito pobre contra a Caro-Kann. Se jogar alguma coisa assim, eu tinha bispo D6. Ele está querendo fazer uma cravada também que incomoda, mas aqui já virou quase posição de peão do rei. Isso aqui. Aqueles E4 e E5. É, isso aqui nem incomoda, eu quero que ele toma, porque se tomar, vou abrir a torre na frente do rei. Ele não quis entrar nessa variante doida aí que eu propus. Sai pra lá, seta. Vamos lá. E5. Peão toma, peão toma. Trocadão, trocadama. Tá cravado. Não, ainda não posso. Vamos lá, bispo C5. Ah, peça mais, né? Obrigado. Não precisava, vai fazer o que eu queria de dobrar aqui e abrir pro rei. Ganhou um tempo aqui em cima da minha dama. Eu já teria elementos de trocas, né? Eu já teria bispo, toma cavalo. Mas não vamos complicar uma posição que está tão redondinha. E eu vou jogar a dama aqui na casa E6, porque dependendo de onde que eu jogar, esse cavalo vai para E4 e vai atacar o bispo e o ponto F6. Então eu vou jogar um dama E6 bem sólido, bem tranquilo. Sem complicar excessivamente. H3, perdedor, não podia fazer isso, porque agora existe uma torre na frente do rei. Esse é um sacrifício típico, né? Eu poderia tomar o cavalo, mas vou tomar o peão, né? Não pode nem tomar meu bispo. Se tomar o bispo, vai levar mate, né? Agora ficou difícil. Acho que já era, né? É aquelas posições que o mate está próximo, né? Cavalo aqui, parece que o cavalo vai defender, mas não passou de ilusão. Cavalo G3 seguido de mate. Tá cravado. É, ficou legalzinho, ficou instrutiva também. Essa aqui de pretas. E3. É, um lance chato aí, geralmente. Essas variantes secundárias. Eu vou ganhar o centro aqui. Se jogar D4 virava uma francesa das trocas. Aqui tá virando uma bem lazen, né? Os nomes aí. Vou dizer que não conheço perfeitamente.
Dama F3. É. Saiu com a dama cedo. Tá ameaçando bispo B5 e bispo toma E5. Vamos ver o que que eu vou decidir aqui fazendo uma posição dessa. Vou jogar com cavalo F6 mesmo. Querendo ganhar tempos. Em cima da posição dessa dama. Ameaçou tomar meu peão. Tô ameaçando ganhar um tempo na dama. Tem que analisar bem porque não é nada muito concreto, né? Aqui seriam pequenas vantagens. É, acho que eu vou investir. Em ganhar algum tempo em cima da dama mesmo, às vezes até à custa de algum peão mesmo. Vamos jogar bispo D6. Trocou, acho que ele reforça aqui meu centro. Ganhei certamente um par de bispo, né, nessa brincadeira. Vamos rocar. Não, eu acho que ele não pode tomar esse peãozinho aqui. Eu vou ganhar algumas compensações. Entre elas aqui. É, tempos, né? Eu levo mate, hein? Não pode? Deixa eu ver. É, esse aqui mesmo, então. Vamos lá, vamos jogar o feijão com arroz aqui. Geralmente essa tomada tem que estar errada, não pode, tá? Tá muito cedo, muito breve fazer isso. É, acaba levando um truquezinho, perde a peça. Já enfrentei isso aqui outras vezes, mas é meio raro acontecer. É, a dama tá bem cortada. Só tem dama F3 aí, perdeu o bispo lá e com confusão, né? Aí ele acabou nem jogando D4. É, vantagem material. Vamos embora para a próxima, né? Essas aberturas que saem com a dama muito cedo é sempre duvidosas, né? Siciliana. A siciliana aí sempre eu vou escolher pela opção aberta, realmente. Não vou jogar sicilianas aí fechado, né? Isso não tem intenção. A3. Vou jogar uma siciliana aqui com bispo C4. Ainda não tem a configuração, mas parece lá com aquelas variantes Fischer, né? Ataque sozinho. Aqui já virou a Naidoff doida, né? Questão teórica aqui já tá toda misturada. Manda um cavalo F5. Perdeu o bispo aí. Acho que esse par de bispo eu vou ter uma possível compensação aí depois aí. Não quis. Vamos lá. Tô dominando a casa D5. Ficou até bonito o domínio aqui, né? Muito grande. Aqui, né, o padrão é rocar. Acho que rocar tá muito bem-vindo. Mas estou querendo investir um pouco mais, que talvez eu possa extrair algo dessa posição. E se eu der muito tempo, depois eu não tenho essa chance. Vou jogar cavalo de E para D5, porque quero manter o bispo aberto, né? Quero ter as opções com o bispo. Bispo G7. Tem um lance que é bem curioso, que é bispo E3 batendo na casa B6. Esse lance é bem incômodo, a posição das pretas. E bispo G5 aqui tem as suas funções, né? Eu vou no E3. Vou jogar no mais sólido. Esse aqui é muito fuleiro, assim. Ele tem que errar para funcionar. Ganhei algum tempo. Só de bloquear a expansão do preto aqui vale a pena. Não é que eu tenha que dar um golpe, que eu tenha que dar um truque e sair com material. Não, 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 necessariamente não necessita ser dessa maneira.
E aí colaborou, ficou bem instrutivo mesmo, levou um ataque duplo aí. E se eu tivesse rocado, eu não tinha essa chance, né? Vamos lá, vamos tomar a torre e aí ela ainda tá com o cara que volta, né? Esse cavalo tá com o cara que volta para casa, hein? Dama G4 aqui, troco feliz, reduzindo peças, com a vantagem uma torre. É, ficou bem triste essa abertura para as pretas. Vamos ver a decisão dele, tá difícil aí. Cavalo D4. Não vejo nada demais no cavalo D4. Vamos voltar a nossa peça, né? Mas se eu voltar, eu levo um dama C6 com duplo ataque. Vai atacar tanto o bispo de B quanto o bispo de B6 quanto o bispo C4. Vou jogar bem sólido aqui. Vou voltar o bispo. Trocas me favorecem. Final tem uma torre a mais. Geralmente a gente toma com a peão de A. Eu vou tomar com um de C. Pode parecer bem estranho, mas eu quero algo aqui com a torre. Já o lance dele aqui, eu já aguardava uma jogada como essa. Atacou aqui o meu peão e eu tenho um cavalo para voltar. Se eu voltar o cavalo, cai o bispo. Eu vou tecnicamente sacrificar um peão. Eu vou fazer bispo E3. Mas bispo E3. É que se eu jogar F3 defendendo o peão, bispo sai, o cavalo está ameaçado. Se eu voltar, cai o bispo. Aqui tem que calcular. Exige um cálculo aqui dessa posição para poder jogar ela legal. Se bispo E3 tem cavalo aqui, né? Ah, pode ser bem feio, mas para não ter cavalo ameaçando o meu bispo. Bispo A6, cavalo toma. Cavalo toma, dama toma, xeque. Eu queria manter esse cavalo. Tem que jogar um pouquinho mais rápido, né? O tempo tá indo. É, vou jogar a torre C1. Acho que a torre C1 teve uma função aí aquela hora e acho que ela pode continuar funcionando. Atacou minha dama, lance fraco, ganhei um tempo aí. Deixa eu ver. Vou jogar a dama D3, eu ganhei um tempo para defender alguma coisa. Mas tinha que ser. D3, minha torre tá solta, né? Nem tenho mais o descoberto, né? É, não foi tão bom assim quanto eu pensei. Vamos jogar bispo E3 mesmo. Deveria ter alguma maneira de defender o cavalo, mas tem que parar e tem que gastar relógio, né? Não, geralmente não são tão claras assim. Aqui já apurou um pouquinho, mas tranquilo. Vamos rocar. Se eu tirasse o cavalo, eu ia levar algum sacrifício de dama na torre aí, bem provável. Então não corro nenhum risco. Não correr nenhum risco disso, não precisa. Vamos trocar, né? Com vantagem material, sempre bem-vindo. Fazer um pré-move aqui. É, uma jogada dele muito estranha, permite que eu ganhe um tempo com a torre aqui. Agora, ficar de olho no cavalo, toma cavalo, senão perde essa torre, né? Joga um dama D8 aqui, se eu brincar, é fácil entregar essa peça aí, né? Vamos dobrar as torres. Agora elas não dependem mais do cavalo.
B5. Vou acelerar um pouquinho, jogar bem sólido aqui no centro. Forçar aqui a cravada, deixar mais poderosa, que eu consigo trocar mais peças. Cheque, vai cair o peãozinho. Vou tomar esse aqui. Vou ficar aqui nas casas pretas, né? Trabalhando a defesa. E vou jogar agora bem mais rápido, que realmente já apurou bastante. Aqui por segurança. Tentar trocar essas damas aí. Ajudou demais, né? Levar o rei é muito importante nesses momentos. Oh, entregou o bispo. É, agora que o pré-move é sempre muito importante no momento desse. E o trabalhar na dama é mais importante. Né? Tentar um descobertinho aqui que não tem. Aí já ganhei até vantagem no relógio. Nossa, você não tava no pré-move, sempre dama, hein? Mate, né? É, que apurou um pouquinho mais tranquilo. Pera aí, eu já comecei outra. É 1500, né? 1500. Não, vou cancelar essa aqui, tá bom. Chegamos no nosso objetivo. Então é isso aí, pessoal. Espero aí que vocês tenham gostado dessas análises. Não deixe aí de curtir, compartilhar, se inscrever no canal, né, comentar lá no vídeo. Muito obrigado ao comentário de todos e até o próximo.